estou em 99 noites na floresta de volta. Como se eu nunca tivesse gravado esse jogo. Como que eu gravei até um mobile. Que é a melhor versão do Minecraft. Olha, gente, aqui tem essa estrutura dos vídeos passados. A gente pode fazer isso. Tipo, assim, galera. Entenderam? Que a gente tem que domesticar os coelhinhos aqui. Agora ele virou meu amigo, né? Ele me segue, ele é muito fofo. Gente, ó, é só jogar essas bandeirinhas ali pro fogo. Não, vocês viram? Ah, gente, pera. Agora eu apareci, eu tinha esquecido disso, galera, eu sou macho. Cadê meu coelho? Coelho, eu vou te libertar. Tchau, coelho. Ele foi embora, não. Tá, vamos procurar. Gente, vocês já viram o meu vídeo das capivaras de colorir? Vamos evoluir a fogueira. Antes que fique noite. Eu não tinha colocado a thumb no início. Thumbnail. Pera aí, a thumbnail é o que mesmo? Esqueci. Oxi, outro carvão. Vai dar pra evoluir numa boa. Mete meu pé na cadeira, galera. Eu nem vi o bioma que veio. Eu acho que nem eu sei. Deixa eu ver se ainda estão online quem tá jogando comigo, tá? Nossa, que cadeira. Cadeira, coisa boa. Ah, legal. Legal minhas cadeiras. Bom, gente, eu vou evoluir a fogueira. Isso evoluiu. Tá bom já. Gente, ó. Vamos atrás de recursos pra evoluir já. Galera, eu acho que a fogueira vai evoluir pro level 5. Eu tô indo atrás de vários recursos. Não deu pra evoluir tudo. Mas evoluindo quase que deu. Gente, ó, no lugar que mais tem carvão é aqui nesse lugar. De mamute. Magnamute, gente. Magnamute. Isso na foto. Gente, eu vou de uf desse jeito. Ai, eu vou de uf. Galera, só uma picada. E eu vou de uf. Bicho rápido. Ainda bem que eles não sabem. Xiii. Ufa, podiam parar. Só por aqui. Ah, não. Eu sou Magma Morte, sabia que tu é muito chato. Então, gente, esse foi o vídeo. Tchau!